Thank you.
Vai colocar, vai ser o power line aqui, ó. A gente vai ver que ele tá aqui, ó. SW vai ser esse aqui, ó, on off. Nós vamos colocar ele aqui nesses dois de cima aqui no cano. Encaixou. Agora nós vamos pegar os outros. Reset. Vai ficar os dois aqui no, do lado do 8. Cachorro. Do lado do reset tem um HDD LED. Aqui, ó. Vamos colocar aqui. E agora sobraram Power LED mais e o Power LED menos. Ou seja, esses aqui. Você vai ligar o primeiro nesse aqui onde está o menos e o segundo onde está o mais aqui da ponta. Então a gente ligou o power aqui no primeiro, a gente ligou o power no primeiro, aqui do lado 16, o reset aqui no 8, o HDD LED
nesses dois aqui. E aqui em cima a gente ligou o power led no primeiro pontinho, pulou esse do meio, ligou nesse do canto. Então esses daqui vão ser os conectores mais simples. O restante você vai olhando no manual como que você vai fazer. Aqui ainda tem um alto-falantezinho para colocar. Vamos colocar aqui no primeiro pino, nessa posição. Então aqui encaixamos o speaker, depois veio o HDD LED, depois veio o botão LED. A gente colocou o power, o primeiro, e depois no próximo pininho o power led menos, pulamos um e depois o power led mais. Aqui cabo de força, cabo da CPU, aqui o nosso cooler ligado. A gente vai colocar a placa de vídeo com as ventoinhas para baixo. Nós vamos encaixar ela aqui no PCI Express com bastante cuidado. Esses cabos aqui. Aqui a gente tem um HD só, por enquanto. Depois a gente vai colocar SSD e outro, um HD maior. Aqui, colocar mais duas fãs aqui. É isso. Aqui embaixo a gente colocou, aqui em cima a gente já tinha colocado a fonte, mas é muito tranquilo colocar. Somente encaixar ela aqui e parafusar. A gente vai colocar o cabo SATA do HD nesses dois aqui de cima ou nesses daqui de baixo, você que escolhe. Conector aqui. Aqui pessoal, já liguei, memórias Glory rodando, placa de vídeo rodando, aí cabo SATA do HD, cabo de força, CPU, cabo de força do cooler e o HD. Agora é arrumar esses fios.